Não desligam o microfone, tá? Tá. Estamos no ar, estamos no ar, estamos no ar. Aí, pessoal, boa noite. Vamos lá, estamos aí no ar, falando com o Jerry Barros. Olá, pessoal, boa noite. Estamos iniciando mais um programa, O Ponto da Política. Hoje seria também o Espaço Cultural. Mas o artista que havia confirmado hoje à tarde, ele pediu mil desculpas, a artista, perdão, pediu mil desculpas por um problema inesperado que aconteceu, graças a Deus nada sério, mas daí fica para uma próxima vez, né? Então, vamos fazer o programa político hoje. Estamos iniciando, então, mais um programa, O Ponto da Política. Eu sou o Chicão Somavila, editor deste programa, que é realizado da cidade de Pinhais, do estado do Paraná, para o Brasil e para o mundo. Hoje é sexta-feira, dia 7 de agosto de 2020, são 19 horas e 30 minutos. E na pauta de hoje, nós vamos falar sobre o Partido Avante, que se articula para as eleições municipais em Pinhais. E também o presidente do partido, Jair Barros, vai fazer uma análise sobre a gestão municipal, vai falar sobre o ou também sobre os quadros das candidaturas majoritárias, pré-candidaturas proporcionais, pré-candidaturas majoritárias e tal. E como eu sempre digo, que o espaço é aberto e democrático, e você pode participar com perguntas, observações, críticas ou sugestões. E como eu falei, para falar sobre estes assuntos citados, na conexão está o pinhaense Jerry Barros, que é presidente do Partido Avante no município de Pinhais. Boa noite, Jerry Barros. Tudo bem com você? Obrigado por ter aceitado participar desta live. Boa noite, Chicão. É sempre um prazer, mais uma vez, estar podendo participar do seu programa. Sinto privilegiado, né, de estar interagindo com vocês essa noite. Já de antemão, agradeço muito a oportunidade, né, de estar participando com vocês aí. Legal, legal, Jeff. Muito bacana, é isso aí. Vamos para frente que atrás tem gente, como eu sempre brinco. E para esquentar os tamborins, Jeff Barros, eu sempre faço uma pergunta inicial, assim, claro, né, para os meus convidados. Nós estamos enfrentando uma grande seca, né? E todos sabemos que a água é um bem escasso. Né? E que também, evidentemente, estamos passando por uma significativa estiagem, uma grande estiagem, que você vê os reservatórios secos, né? Por aí, a Sanepar pedindo, o governo pedindo para que as pessoas economizem água e tal. E a falta d'água, ela vem trazendo bastante ou certo desconforto para a população, de modo geral, em relação aos cortes, né? Necessários, diga-se de passagem, cortes necessários e que são ordenados, né, no fornecimento, enfim, desse líquido tão precioso aí para nossas vidas. Ninguém consegue viver sem água, ainda mais no momento desse que estamos passando. E apesar deste delicado momento que ainda passamos, ou que passamos ainda, que estamos vivendo, mesmo que em pequena escala, em pequeno número de pessoas, de família, nós deparamos, volta e meia, com pessoas utilizando a água que está em falta, né? Pessoas utilizando água para lavar um carro, para lavar uma calçada, para lavar uma casa, como se tudo estivesse normal. Então, eu peço para você, Jerry, o que você teria a dizer sobre a falta de água e os abusos, digamos assim, de uma certa parcela da sociedade em relação ao consumo de água? Olha, Chicão, há mais de um ano o Paraná vem enfrentando períodos de estiagem, né? Há mais de um ano já a gente tem esse problema. Nós vimos há 2 anos atrás o quanto que o estado de São Paulo sofreu com a falta de água, o quanto que o Rio de Janeiro sofreu com a falta de água e, infelizmente, muitas vezes não nos preparamos, né? Ainda é muito grande a porcentagem de pessoas que têm ali residências que possuem, ou até que até não possuem sistema de caixa d'água que possa prolongar aí por mais um período de mais de um dia para que ele possa ter esse conteúdo de água dentro de sua residência. Então, esse problema tem sido muito sério
E, infelizmente, ocasionado, inclusive, esse acidente do 77, as secas, a chuva, a falta de chuva, acaba que os incêndios são mais frequentes, né? E isso realmente tem trazido muito prejuízo, inclusive nessa questão dessa desgraça que aconteceu na 277. Infelizmente, a falta de conscientização das pessoas, da população, e até a falta de se preparar para isso, né? Nós vemos aqui vários comércios, como Lavacara, etc., funcionando porque possui imposto. Assim para isso, criar assim um plano. Obrigado pela presença aí, Roger Santos. Deixa eu ver aqui na minha outra página, que eu tô com, fico com 3 páginas. Deixa eu ver aqui, só um momentinho, Gerber, nós já continuamos aí. Não, Eu tenho que ver. tranquilo, tranquilo. Beleza pura. Você faz live, você sabe como é que é, né? Não é Sim. fácil. Ao vivo não é fácil, não, né? Aqui tem a Celeste Di Domenico, está nos acompanhando também. O Luiz Fernando Bolicenha, o Nelson Giovenardi, também lá do Mato Grosso, está nos acompanhando, obrigado. E a gente pede aí, pessoal, para vocês que estão aí nos acompanhando, né, que por favor compartilhem a nossa live para que mais pessoas conheçam o nosso. O Roque Guerreiro também está aqui, entrevistei ele esses dias atrás, um artista aqui de Pinhais, né. A gente pede para vocês, dentro do possível, né, que compartilhem a nossa live para que mais pessoas conheçam aí o que estamos fazendo e conheçam principalmente, claro, as colocações dos nossos convidados, ok? Então, deixa eu ver aqui os banners, está aqui. Aí eu peço para vocês também que se inscrevam no meu canal do YouTube, TV O Ponto da Política. Ele é rápido e gratuito, pessoal. Quando eu tiver o número 1.000 de amigos inscritos, eu vou poder transmitir ao vivo pelo YouTube também. Então, eu peço, não custa nada, é gratuito, é você acessar lá. YouTube, põe lá TV O Ponto da Política, clica em inscrever-se, PT Saudações, né? Pode clicar no sininho que você vai passar a receber as notificações das lives quando a gente for iniciar, for fazer. Jeremy, Pois não. Como presidente do Partido Avante do município de Pinhais, gostaria que você falasse um pouco sobre a fundação do partido no município, sobre a diretoria, como é que está o partido, assim, tá legal, estão batendo papo, conversando sempre, como é que foi a fundação, como é que está o andamento do partido? O Avante, nós iniciamos esse projeto há 2 anos atrás. Foi iniciado mais quase que como um sonho. Um sonho de aposentar é que ficou um termo bem pejorativo, a velha política, muito usado, mas não há outro termo. Mas, assim, o objetivo principal do Avante ser criado aqui em Pinhais era deixar para trás um pouco da velha política, aqueles vícios que já vêm de gerações, pai para filho, porque sempre o filho entra com o sobrenome do pai, e assim vai criando aquela cadeia e trazendo aquele jogo antigo, né, para os dias atuais. E a gente precisa de mudança, precisa que isso pare, que isso mude, né? Então, nesse objetivo, nós criamos esse partido há 2 anos atrás. Aliás, nós trouxemos a Pinhais, é um partido que já tem algum tempo, já tem 14 deputados federais. Então, assim, ele não é um partido que foi criado agora, hoje, né? Ele já tem um pouco de história no Brasil. No Sul, não tem muita representatividade ainda. Então, nós trouxemos a Pinhais justamente com esse objetivo de mudança, de. Uma das características nossas foi de não aceitar nenhum candidato eleito dentro do partido. Nenhum candidato eleito dentro do partido para que possa dar a opção para as pessoas de pessoas novas, pessoas comuns, como eu, como você, que não traz aquele jugo do sobrenome, para que possa participar. Todos têm direito, né? Então, que democracia é essa que só escolhe pelo sobrenome, que só escolhe porque está na televisão? E só escolhe porque é conhecido? Não. Nós pensamos em trazer uma democracia que escolhe por capacitação, pessoas que sejam capacitadas para aquilo que sabe falar, fale do que tenha certeza, né? Então, esse foi mais um sonho de trazer esse partido para cá, para Pinhais, para que possa dar aí uma nova, boa opção de voto para a população de Pinhais. Perfeito, perfeito, muito legal. É isso aí, a gente fica sabendo um pouco da história do teu partido também, né? E já é evidentemente, né, que todos os partidos políticos aí, ou se não todos, mas a imensa maioria dos partidos políticos existentes em Pinhais,
eles estão dentro do que a lei permite, enfim, respeitando a lei, eles estão se articulando para disputar o pleito que vem aí, o pleito que está se aproximando. E como você está vendo as movimentações dos partidos políticos de Pinhais visando as eleições deste ano? Como que você está vendo? Está sentindo alguma movimentação? Como é que é isso? Olha, a gente percebe, lógico, né? Isso já, a partir do momento que se finaliza uma eleição, já automaticamente os partidos já entram numa próxima eleição, já entram trabalhando esse jogo para que isso continue no segundo mandato, no terceiro mandato, como temos casos de vereadores de mais de 20 anos aqui em Pinhais, né? Com vários mandatos. Então, assim, isso não é novo, isso não vai acabar agora, isso vai continuar por muito tempo ainda. Por mais que haja muita renovação nas próximas eleições, ainda temos um longo período para que mude essa consciência política, a educação política. Porque a política, ela é feita de pessoas. Pessoas é feita do que são educadas. Infelizmente, nós temos aí uns vícios que vêm até o obrigado, né? Se você faz um bem para uma pessoa e a pessoa não fala obrigado, você não gosta daquela reação. Então, mesmo que seja um obrigado, o brasileiro, ele quer receber algo em troca. Então, vai levar um bom tempo para que isso mude aí. E, infelizmente, a questão da pandemia, ela tem afetado muito a questão dos candidatos novos, né? Então, realmente, a gente nota muita articulação, as pesquisas estão sendo feitas, né? As coligações, mesmo que não existam mais dentro das leis, elas ainda continuam sendo feitas, as alianças. Então, eu não sei se isso é bom, se isso é ruim, só mesmo o período de eleição mesmo que vai dizer, né, Chicão? Porque a eleição só realmente muda nos últimos minutos, segundos, horas. Então, a gente não tem como prever isso. Perfeito, perfeito. Mas os partidos, eles estão se mexendo, né? Os partidos, eles estão se movimentando aí, formando seus quadros e Sim. majoritários, seus quadros nas proporcionais, conversando, porque as pessoas conversam mesmo, como Sim, pré-candidatos, né? as eleições são as portas, né? As eleições são Exatamente. as portas. Exatamente, é isso aí. E também, é claro que, obviamente, né, que o Avante também está se articulando aí as suas pré-candidaturas, né, para disputa, Sim. a vereança, né, nas eleições Sim. municipais, né? Vocês, quantas candidaturas, pré-candidaturas, aqui nós estamos falando sempre em pré-candidaturas, nunca vamos falar aqui se, caso a gente, por um deslize, citar candidatura, já adiantamos que é um erro de linguagem, né? Um erro de colocação, digamos assim. Nós estamos falando em pré-candidaturas, né? Então, como que o Avante está articulando as pré-candidaturas para disputar as eleições de vereador no município de Pinhais? Olha, nós estamos hoje com 21 pré-candidatos dispostos, disponíveis para participar das próximas eleições. Nós temos feito muitas reuniões online, né? A gente se reúne muito, fala, toma decisões juntas, juntos sobre tudo. Tudo que possa acontecer para dentro do partido, para que o partido seja fortalecido. Porque aqui dentro do Avante ninguém é concorrente de ninguém. Não, é todos que têm um pensamento, é como um casamento de 21 pessoas. Todos pensam iguais, todos querem o mesmo objetivo, o mesmo propósito. Então nós estamos sim com essa questão das reuniões, né? Só que nunca presencial, respeitando ali a questão do distanciamento. Então nós temos que tomar todo esse cuidado nesse momento e aprender a se moldar a essa nova situação. Ano passado, ainda antes da pandemia, nós tivemos aí muitas reuniões, muitos eventos. Então isso acabou ajudando muito essa interação dentro do grupo, né? Nós trouxemos vários eventos para cá, fizemos muita participação com a comunidade. Então esse ano está sendo mais essa questão mesmo da organização via internet, via online, mas está sim realmente acontecendo a questão de fotografias agora, de planejamento, né? É o que, pelo que, qual que é a bandeira do Avante? Por que que o Avante, pelo que ele quer lutar? Esse que é o nosso propósito, nosso objetivo. Muito legal. Deixa eu ver aqui quem está participando. Olá, Sandra Bonato, está sempre conosco. Eu sempre digo a Sandra Bonato, uma boa noite, Cosma Vila e Gerne Parros. Já Boa noite. bless! Ela é da do. Do mãe de um grupo, de um pessoal lá, o grupo Tribo do Mato, que toca
que toca reggae, né? Eu entrevistei, inclusive, eles esses dias atrás, aí, alguns dias passados aí, né? E a Sandra está sempre conosco. Aí, abraço para toda a turma aí, tá ok? Da Tribo do Mato e também do Soares, que eu entrevistei, o Dedé Soares, que eu entrevistei também esse dia, o comunicador aí do litoral. Beleza? Um grande abraço para você e muitas graças pela presença. E eu peço também, Sandra, se você puder compartilhar a nossa live, é muito importante, interessante. É, muito obrigado mesmo pela presença. É, e, Jeremy, e para as eleições majoritárias, quais são os planos do Avante de Pinhais? Então, nós pensamos muito, muito, muito mesmo, discutimos junto e chegamos a um acordo do que seria melhor para o município. Lançar uma majoritária, lançar um candidato próprio a prefeito. Nós chegamos à decisão que nós não faríamos isso, pelo contrário, nós iríamos apoiar um candidato a majoritária, né, levando em consideração muitas coisas, levando em consideração a questão da bandeira do partido, no que o partido acredita, né? Isso foi proposto para um dos candidatos, isso foi aceito por um dos candidatos, e nós então fizemos essa aliança de apoiá-lo, né, nas eleições para majoritária, até porque são praticamente as mesmas bandeiras, então nós pensamos aí mais mesmo no coletivo. Legal, legal, bacana. E você há um tempo, acho que um ano atrás, eu não lembro direito, há algum tempo atrás, você estava articulando uma pré-candidatura à prefeitura, Sim. né? Você vinha articulando isso até, né? Seria É, uma inclusive, novidade, você vamos dizer. até me perguntou isso numa outra ocasião, acho que um pouco mais de um ano, Isso, quando no seu programa, e eu isso, isso. falei a seguinte frase: se não houver um segundo candidato, Isso, se não houver um exatamente. segundo candidato, eu posso ser, sim, uma segunda opção de voto, porque todo mundo merece a segunda chance, lógico que também as pessoas merecem uma segunda opção de voto. Então, assim, como hoje nós temos a candidatura, até não sei se você me permite falar, né, seu microfone está silenciado, Chicão. Verdade, eu deixei. Viu, Jair? Fique à Pois não. vontade, pode falar sobre qualquer pré-candidatura. Como eu falei primeiro, nós estamos fazendo essa live falando em pré-candidaturas. Certo, Qualquer certo. nome que tiver, fique à vontade. Então, Por mim, não tem problema nenhum. e na época esse segmento, essa linha não tinha se formado ainda. Na época nós não tínhamos a visão de quem seriam os pré-candidatos a prefeituras ou não. Nós tínhamos muitas dúvidas. Hoje já não há mais dúvidas de quem são os pré-candidatos, de quem realmente tem chance, quem não tem. Então nós tomamos a decisão por entrar junto com o Podemos, né, junto com o Dr. Marcos Siskin nessa pré-candidatura à prefeitura dele, justamente para tentar. Porque são as mesmas bandeiras, é o mesmo pensamento, né? Então, se é as mesmas bandeiras, é o mesmo pensamento, vamos apoiá-lo em tudo. Sim, isso é importante, sem dúvida nenhuma. Partido que não participa de uma eleição, com o menor, mesmo que seja com um número pequeno não estou dizendo que eu de vocês, o partido de vocês sai com um número pequeno, não é isso. Eu estou dizendo que o partido tem que dar as caras, porque o partido que sai com uma candidatura à vereança, ao executivo, proporcional ou para majoritária, o partido vem, faz o quê? Ele apresenta suas propostas para a Sim. sociedade, né? Ele tem como. Agora, se o partido não vou sair, não vamos sair porque não temos muitos candidatos, não interessa, tem que sair, né? Sim. O partido tem que lançar para se fazer presente na sociedade. É o partido que não se apresenta para a sociedade e não cresce nunca, né? Deixa eu ver aqui dois participantes, Paulo Rogério Mendes. Boa noite, senhores. Gostaria de saber do Jeff Vargas, o Avante vai apoiar algum candidato à prefeitura? Forte abraço, guerreiros. Ele acabou de Um falar. abraço para o Paulo, um abraço para o Paulo Falou. Rogério. O Isso, Paulo foi uma vai. pessoa que nos ajudou muito no Avante, no início. Ele nos ajudou muito mesmo no Avante, então tenho aí um carinho todo especial pelo Paulo. Um abraço, Paulo. Obrigado por estar assistindo. Acredito que Isso. foi respondida a pergunta dele, né? Sem dúvida, sem dúvida. Respondeu sim. Essa pergunta aqui, nós vamos fazer mais para o final. Jeremy Barros, o que você acha da gestão atual? Nós vamos tocar nesses assuntos assim que Certo. sairmos da questão partidária.
Eduardo Neto, o que você pensa que Pinhais tem o menor área territorial do Estado e a 14ª arrecadação do Estado em questão de estrutura? O que você pode melhorar? É, aí fique à vontade, se quiser responder essa pergunta aqui, nós vamos para claro, respondo com todo prazer. Respondo fique com todo prazer. Chicão, eu sou do ramo da construção civil, né? Então eu tenho uma empresa de engenharia e eu sempre soube que tudo que o que segura muito uma cidade de crescer, primeiro é a arrecadação. Esse não é um problema em Pinhais, porque esse problema nós não temos. E segundo são as leis e condições impostas para que esse município possa crescer ou não, desenvolver ou não. Quando você vai para Balneário Camboriú, você pensa que está fora do país. Quando você vai para Balneário Camboriú, Itapema, enfim, as cidades de litorais de Santa Catarina são simplesmente fantásticas. Porque lá eles têm leis que favorecem o desenvolvimento. Aqui em Pinhais nós temos muitas leis que seguram. Hoje não é lucro construir em Pinhais. Entre construir um prédio em Pinhais e construir em Curitiba, eu construo em Curitiba. Porque em Pinhais você vai construir um edifício acima de 10 apartamentos, com mais de 10 apartamentos, você tem que pagar uma dentre várias taxas, custa R$30 mil, uma dentre elas. Então elas são leis que foram feitas e que acabam segurando, tudo bem. Traz um pouco de benefício financeiro para a cidade? Traz. Por exemplo, a área de habitação, de ocupação de solo. Né? Enquanto Curitiba, outras cidades, você tem uma área muito menor, muito maior de ocupação de solo, em Pinhais você pode ocupar 30% do solo. E se você for ocupar uma área maior, você tem que comprar uma outra área e dar para a prefeitura de presente para que ela construa lá uma praça, algo parecido. Então, isso tudo acaba segurando, travando o desenvolvimento do município. Trava o desenvolvimento da cidade. Né? Então, nós temos como crescer muito mais, nós temos vários times de futebol. Por que nós temos que terceirizar os eventos para a Expo Trade se nós podemos ter um estádio municipal? Né? Então, assim, são muitas coisas que acabam segurando o município de crescer por causa de leis que amarram, leis que foram feitas visando algum benefício lucrativo, mas esqueceu que isso acaba amarrando o município nessa questão de crescer. Pinhais pode crescer, pode ser uma metrópole ainda muito melhor do que ela é, pode ter ainda muito mais estrutura do que ela tem hoje. Né? Se você parar e começar a colocar Pinhais e Curitiba, eu considero que Pinhais é muito melhor que Curitiba. Curitiba parou no ano, no tempo, há mais de 30 anos atrás. Né? O último prefeito que fez obras, que trouxe Curitiba para 8 países do mundo, foi o Jaime Lerner na época. Então, isso tem muitos anos já. Então, é isso. Eu acredito, sim, que Pinhais pode ser muito melhor do que já é, pode desenvolver muito mais do que já é, pode ter polos industriais. Para você ter uma ideia, se você for, por exemplo, aqui para o Boqueirão, lá tem o polo industrial da roupa. Você vai para qualquer lugar, todos os lugares têm polos industriais que traz renda para pessoas que vivem ali no município. Hoje, Pinhais é uma cidade dormitória. A grande maioria vive de Curitiba, vive de outros municípios. Né? Não tem uma renda própria de Pinhais. Não tem, assim, o que lembre exatamente Pinhais. Isso pode mudar, sim. Eu acredito que, tendo renovação na Câmara, tendo renovação na área política, tendo pessoas novas, com ideias novas, com força de vontade de trabalhar nova, eu acredito que isso tudo pode ser um ponto positivo para Pinhais. Legal. Nós vamos continuando aqui nas perguntas. Depois nós vamos ler aqui umas perguntas que tem do Luiz Fernando Bolicenha, Eduardo Neto. O Luiz Fernando Bolicenha também, ele quer saber sobre o PDT... prefeito ter largado o PDT, etc., nós vamos falar, né? Nós vamos seguir aqui no roteiro que eu tenho e depois nós voltamos nessas perguntas ali, nós vamos responder todas elas aí, com certeza, né? Você já falou sobre a candidatura, enfim, né? E as eleições foram adiadas, né, Jerry Barros, por conta do coronavírus, né? Que o coronavírus, que tanto sofrimento, traz muito sofrimento a toda a humanidade, né? E até nesse momento aqui eu quero me solidarizar, nós nos solidarizamos com todas as famílias que perderam seus entes queridos, né? E aqui em Pinhais, deixa eu ver aqui, até eu quero entrar aqui para ver Pinhais, quantas prefeituras. Eu quero ver. Na verdade, o coronavírus ele veio para fazer o mundo parar. O mundo parar um pouco e... É, exato. Veja só, Jerry, ó, aqui em Pinhais, ó, boletim da prefeitura. Nesta sexta-feira, 7, Secretaria de Saúde confirmou 4 óbitos de pacientes em Pinhais. Olha só, 4 óbitos.
Nós estamos com 1.756 casos confirmados. Chegando a 30 de março do Brasil. Quase chegando a 2 mil casos. Pois é, 1.365 casos recuperados e 338 em monitoramento. Olha, meu Deus do céu, 53 óbitos, 203 suspeitos, né? E 2.568 descartados. Eu sempre digo e repito, Gera, que tem pessoas, às vezes, que relativizam. Tem pessoas até que podem me achar chato, mas eu bato nessa tecla. Tem pessoas insensíveis, às vezes, não, mas Pinhais tem 120 mil habitantes, estamos com 53 mortos. Pô, mas 53, porque não é da família da pessoa. Sim. Que fala isso, né? Não é da família. É, nós temos que focar nos casos recuperados. Claro, devemos dar graças a Deus por essas 365 pessoas recuperadas. Mas nós temos que ficar hiper, super atento para o total de casos que não param de subir em Pinhais, e hoje estamos com 1.756 e 53 pessoas mortas, né? Então, eu digo, alguma coisa tem que ser feita com mais... Sei lá, com mais seriedade, eu não sei se... Ou com mais... Eu também não consigo entender, Chicão, como que foi tratado, né? Desde o início da pandemia, o Brasil foi um dos últimos países, dos últimos, que eu digo, porque já vieram outros três, quatro que tiveram graves crises na frente. Então, o Brasil teve tempo, pôde observar muito, né? A questão de como foi se comportado, que realmente era muito perigoso. E ele é perigoso em vários níveis. Ah, ele é perigoso na economia? É também. Ele é perigoso no óbito? Também é. E também é perigoso na doença, porque as pessoas... Exato. Estão em pânico, as pessoas estão trancadas, estão com crise de pânico, com depressão. Então, assim, é muito difícil, né? A gente não sabe como tratar disso. Nós nunca passamos por isso. Pelo menos essa geração de agora, né? Outras gerações já passaram e tranquilo. Mas o Brasil, que é um país muito caliente, muito emotivo, que nunca passou por uma guerra, nunca passou por um período sério, histórico, de muita seriedade, o Brasil acabou sofrendo um pouco com isso, com essa questão da cultura, né? A cultura brasileira, ela acabou que ampliou essa questão de não acreditar na doença, não acreditar que ela pode se matar, não acreditar na questão, porque você veja, a maioria que morre são pessoas mais idosas ou que têm comorbidades. Essas pessoas que são idosas e têm comorbidades, elas não estão por aí. Pelo contrário, é os jovens que estão por aí e acaba levando para dentro de casa. Exatamente. Então, isso é muito... Exato. Ruim. Quando você sai dessa... Quando você sai, você não acredita naquilo que está acontecendo, você acaba desrespeitando essa triste marca dos 100 mil mortos que nós estamos chegando hoje no Brasil. E que nós acabamos fechando os olhos para isso, né? Então, sem dúvida, isso é terrível. Acabamos relativizando essas coisas, né? Infelizmente. Deixa eu ver aqui, Jerry, então, né? Elas, eu te falei, né? Que elas foram, as eleições foram adiadas e tal, né? Na sua opinião, como que você analisa o adiamento das eleições desse ano por conta do coronavírus? E já aproveito para pôr uma segunda pergunta. Como que pode o governo estadual, enfim, querer a volta ou propor a volta das aulas em setembro e a Justiça Eleitoral adia as eleições para novembro? Como que você analisa isso, Jair? Então, a questão do adiamento das eleições, eu acredito que foi necessário, né? Não tinha como ser diferente, não tinha como ser de outra forma, né? Mas também sou favorável que ocorra as eleições, claro, sou favorável. Porque nunca o Brasil precisou tanto de uma eleição como agora. Porque a gente sabe que tem lá dinheiro de campanha, dinheiro que vai ser investido na área política, é combustível, mercado, é um dinheiro que, mal ou bem, ela vai ser injetada na economia. Mal ou bem, a economia vai receber esses valores, esse dinheiro da questão das campanhas políticas. Então, eu acho que o Brasil já sofreu muito esse ano com a questão financeira. Eu acredito que tem que ter essas eleições esse ano, porque o Brasil precisa realmente respirar economicamente, né? Então, assim, foi necessário, precisou sim ser adiado, foi jogado lá para novembro, e não tem muito como se discutir sobre isso, né?
Não, eu perfeito. É, claro, aqui não é um debate, é uma entrevista. Eu respeito muito a tua opinião. Eu digo a minha opinião. Eu particularmente, se dependesse de mim, eu sinceramente eu proporia um mandato tampão para os atuais que estão aí com defeito, sem defeito, ou adiar para novembro, para outubro de 2021, para preservar vidas. A economia poderia sofrer um pouco, mas vidas, talvez. Fossem preservadas, né? A gente não pode também dizer se vão ser ou se não vão. Mas, claro, isso é uma questão de opinião só. Deixa eu colocar aqui a minha amiga Tânia Pastorello, lá de Foz do Iguaçu. Boa noite, Chico. Você cuide, claro. Estamos nos cuidando bastante mesmo, né? Olha o símbolo do Líbano aqui, né? É, daquela tragédia, né? Ali, ao menos, o cetro parece, né? O símbolo do Líbano. Parece. Acredito que sim, a bandeira também, né? Acredito que seja, mas legal, legal, muito bacana aí a presença de vocês todos. E, Jerry, na sua opinião, a pandemia tende a favorecer quem já está no poder ou tende a desgastar mais ainda quem já está no poder em relação às eleições que se aproximam? Olha, quem já está no poder já está à frente 4 anos. Já está 4 anos à frente de quem está começando agora. Então, eu acredito que a pandemia não atrapalhou tanto as pessoas que já estão aí, né? Porque elas têm seus assessores, elas têm seus mandatos, e elas já estão há 4 anos promovendo algum tipo de eleição. Então, eu acredito que só quem sofre mesmo com isso são os novos candidatos, as pessoas que estão começando agora, que ainda não têm um nome, que ainda não têm um nome muito dentro da população, e eles sofrem mais do que quem já está, isso não tenho dúvidas disso. Perfeito, perfeito. É, deixa eu ver aqui. E o que eu já disse aí, né? E há poucos dias, eu vou ler aqui antes os comentários aqui das pessoas que colocaram. Deixa eu ver aqui. Eu gostei já disso aqui. O Luiz Fernando. Gerber, o que você acha da gestão atual? Daqui um pouco ele quer responder. É, legal, Luiz Fernando. Deixa eu ver aqui. Eduardo, o que você pensa de Pinhar? Isso aqui já foi, né? Já foi. É a outra, tá aqui embaixo. Se a gente não vê na hora, a gente se perde no pedaço aqui. Olha aqui, o que vocês acharam da prefeita largar o PDT e foi eleita, pelo qual foi eleita, né? E ir para o PSD, que estava com o Marcos Cesquinho. Como é que você viu isso, Gerardo? Então, eu já queria aproveitar para responder também uma parte que faltou da outra pergunta, né? Que é a questão das voltas às aulas das Isso, decisões do isso. governo estadual. Isso. Tá, eu acredito o seguinte, não digo só aqui no Paraná, mas os governos estaduais, eles não querem ofender ninguém. Eles não querem brigar com A nem com B. Existem muitas pessoas que tratam a escola, que tratam o colégio como babás. Elas não colocam os filhos para estudar, elas colocam para ter um lugar de alívio para eles poderem trabalhar. Então, tem esses dois lados, né? Pessoas que dependem da escola como babá e que nem sabem o que acontece na vida do filho, se está aprendendo ou não está. E tem pessoas que realmente se importam. Eu me importo com os meus filhos, me importo com os estudos deles. E eu vi que a partir de junho já não tinha mais como repor isso. Já tinha se praticamente perdido o ano letivo, não tinha como mais repor o número de aulas que faltaram. Então, assim, como o governador ou os governadores, os estados não querem ter esse embate direto com o público, com as pessoas, não querem perder seu prestígio, eles acabam jogando isso na mão dos municípios, na mão dos prefeitos. E acabam debatendo isso, mas não vai passar de debate. Pode ter certeza que isso já está certo. As aulas não retornam, não retomam, com certeza. Em alguns municípios já foi dito isso. A Associação dos Municípios já se manifestou sobre isso também, sobre esse retorno das aulas. Porém, é uma forma de debater o assunto para dizer que ele está ali, que ele existe, mas não esquecer o assunto, né? Então, eu não acredito que tenha esse retorno. Tenho praticamente certeza de que isso não vai acontecer. E se acontecer, os meus filhos ficam em casa. E eu não vou deixar a criança presa em dezembro. Já sofreu o ano todo trancada dentro de casa. Vai ter, vamos supor que venha essa vacina em dezembro. Aí em dezembro a gente tem um pouco de paz durante esse ano. Eu não vou prender eles na sala de aula, já de um ano tão conturbado como esse ano que a gente está vivendo. Perfeito. E deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui. É aqui. E sobre aquela pergunta que eu fiz sobre
Aqui, ó. É, o que Luiz. vocês acharam da prefeita largar o PDT? Foi eleita, foi do qual foi eleita? Pergunta aqui o Luiz Fernando Bolicenha. Para o PSD, onde estava o Marco Cesquinha? Eu quero acrescentar aqui uma coisa, que uma entrevista que eu fiz com o Marco Cesquinha aqui o ano passado foi. Foi ao vivo ainda, não estava na pandemia, e ele garantia que o governador Ratinho daria o apoio para ele. E não aconteceu, né? Mas o que você poderia responder à pergunta, o que que você acha da prefeita largar o PDT e ir para o PSDB? PSD. Essa é a questão daquele velho clichê, né, velha política, que não existem lados, é só o que for conveniente no momento. Para a Marli foi conveniente sair do PDT e ir para o PSD, achou-se conveniente para que esteja junto com o governador. Para o governador foi conveniente que ela veio, porque já é uma prefeita eleita. E eu tô aprendendo agora que na política, infelizmente, isso é muito natural, isso é muito normal da parte de quem já traz uma política antiga, né? Então, assim, eles não têm muito compromisso com aquilo que falam. Eu escutei de muitas pessoas que isso não iria acontecer, aconteceu. Então, aconteceu. A Marli foi para o PDT, a Marli sempre foi PT, esquerda, a vida toda, a gente sabe disso, e ela está no PDT, está no PSD agora, mais como uma jogada política, né? Então, eu não sei, Chicão, as pessoas têm que entender algo, né? Por exemplo, tem a pessoa que tem o perfil dela, se eu não pudesse ser fiel ao meu perfil, ao meu partido, ao que eu penso, à bandeira que eu trago, se eu não sou fiel a isso, eu acabo sendo um oportunista. Então, a minha palavra não vale nada. Aquilo tudo que eu lutei, aquilo que eu defendi em outro partido, algo, por exemplo, então aquilo é só oportunidade, uma oportunidade de se manter no jogo. Para mim, esse é o meu pensamento sobre isso. Posso estar errado, né? E me perdoe se estiver, mas foi só um jogo político mesmo, que tanto o PSD se beneficiou, porque já tem uma prefeita eleita, quanto ela se beneficiou, porque está indo para a situação do governo atual. Quem Perfeito. perdeu, quem perde nessa história, na verdade, é o povo apenas, né? É só a população que acaba perdendo sempre quando há esses embates políticos aí. Perfeito. Como dizia, o Brizola sempre repetia uma frase do Nereu Ramos, que a política é a arte de engolir sapos, né? Sim. E é verdade, é desse jeito mesmo. Deixa eu ver aqui o professor Marcelo Marcelino, que eu tive o prazer de entrevistá-lo, né, ontem, e todas as quintas-feiras nós temos um compromisso, eu e o Marcelo, para fazermos aqui uma entrevista, um bate-papo político, onde a gente faz as perguntas, ele analisa, a gente conversa junto. É um professor, é sociólogo, ele é cientista político, né, é pesquisador da Universidade Federal do Paraná também. Né, é economista, tem uma bagagem muito grande. E ele fala aqui: as eleições como estão agora só facilitam a reeleição dos já empoderados em seus mandatos. Análise que você acabou de falar aí. E ele diz ainda: esse calendário eleitoral, como está, não permite uma campanha eleitoral mais qualificada. Ela anda a muito ruim, mas esse ano será péssimo. E ele fala com propriedade, porque ele trabalha com pesquisa na área política, na área econômica, na área social. Ele trabalha com essa situação. Deixa eu ver aqui se ficou alguma coisa. Não ficou. Você respondeu para o Fernando Bolicenha, né? Legal. Esse aqui eu falei, Marcelo. Tá, deixa eu ver aqui aonde nós estamos. Deixa eu ver. Só um momentinho, Gero, que nós já damos continuidade. Fica tranquilo que eu estou em casa. Fica tranquilo. Legal, beleza pura. Tá. Essa pandemia faz a gente aprender a esperar mais, né? Sim. Então, estamos aqui. Quem mais aqui? Eu já falei da Celeste. Pedro Paulo, pré-candidato a vereador em Curitiba. Pedro Paulo está nos acompanhando também. Muito obrigado, Pedro Paulo. Ari Lima de Almeida também está conosco aí. O Anderson Dudão também está conosco. Obrigado pela presença de vocês. Temos aí 11 compartilhamentos. Peço que, se vocês puderem compartilhar aí a nossa live, pessoal, é muito, muito legal, muito bacana aí, para que mais pessoas conheçam as colocações dos nossos convidados, né? E conheçam o nosso trabalho também, por que não, né?
Então, nós vamos para frente aqui, vamos lá. Jerry, há poucos dias, veja só, cara, é uma situação assim que eu... há poucos dias aí, na verdade, foi ontem, um amigo meu me passou uma informação via WhatsApp, que ele teria visto. Ele falou, não, eu vi, Chico, eu vi alguns carros rodando com adesivo grudado de fora Marli. E eu pedi para ele, falar, não, então é o seguinte, você, por favor, tira uma fotografia, fotografe isso aí e me envie para confirmação, pois a gente não pode ficar divulgando aquilo que a gente não tem comprovação, né? Coisas que nós não temos certeza, fake news, etc., né? Coisas que não possam ser confirmadas. Como ele não retornou e não mandou foto e não retornou mais nada, eu não levei a sério, né, essa informação. Enfim, eu não acreditei. Eu não acreditei, eu só acredito se eu ver que existe carros aí com adesivo fora Marli. Eu não vi e não acreditei no que o meu amigo falou. Eu pergunto para você, você por acaso teve ou tem conhecimento de um adesivo desse tipo, Jerry? Olha, Chico, eu tenho andado muito pouco na rua, né? Só o necessário mesmo para ir e voltar. Quando é extremamente necessário, a gente vai para a rua. Então, assim, eu não tenho visto nada desse assim, não. Né? Fora Marli, assim, não. Não tenho visto, não. Eu também. Então, eu como eu falei, como ele não mandou foto, como ele não deu uma resposta, eu falei, não dá. Então, não houve, até prova em contrário, até que apareça um carro com algum carro, algum veículo, alguma bicicleta com o adesivo fora Marli, que seja fotografado, que seja visto, tudo bem, daí sim. Mas, por enquanto, eu não acredito que isso esteja acontecendo, né? Ao Pedro Paulo, boa noite, parabéns pelo debate. Valeu, Pedro Paulo, muito obrigado também. Noite, Pedro Paulo. E o Pedro Paulo faz lives também, também atua aí na mídia, nessa mídia progressista, mídia alternativa, enfim, aí, né, que nós estamos, como essa que nós estamos participando. E, Jerry, e qual a avaliação que você faz da Câmara Municipal de Pinhais enquanto instituição? Como que você vê a instituição Câmara Municipal de Pinhais? Pergunta difícil, né, Chicão? Eu vejo o seguinte, então, as câmaras de vereadores hoje, algumas até que nem tanto, mas a grande maioria de municípios pequenos não entenderam ainda realmente seu papel, não entenderam o poder que eles têm, não entenderam a complexidade do serviço de câmara, né? Você vê que a Câmara dos Deputados Federais, eles sabem, eles entendem que eles têm uma certa função e poder, então. Hoje, se você for comparar a Câmara de Vereadores, que é eles que liberam qualquer recurso. Se qualquer recurso vem para Pinhais, eles têm que aprovar, eles têm que liberar. Se veio, por exemplo, se vieram, por exemplo, 16 milhões do governo federal de repasse para você combater o Covid-19, vem para a Câmara vai viabilizar, aprovar, decretar, criar leis para que, de que forma que vai ser gasto isso. Né? Infelizmente, hoje, a Câmara de Pinhais, você tem ali muita falta de entendimento do que estão fazendo ali. Eu acho que a grande maioria não sabe nem o que está fazendo ali. Achou um emprego para eles, um emprego para ganhar ali seu salário mínimo, e se mantém ali por 4, 8, 10, 20 anos fazendo o de sempre. Né? Então, assim, alguns deles já têm a sua forma de trabalhar, não depende de estar nas ruas, não depende de estar na internet. Jerry, uma pergunta. Você falou que eles arrumaram emprego para ganhar salário mínimo? Não, desculpe, seu salário. Pois eu me assustei, falei, será que reduziram o salário? No caso mínimo deles ali é o mínimo, porque é o mínimo que se garante pelo regimento do município, né? Porque eles jogaram salários acima e não podia. Então eles estão no máximo, aliás, né? Mas então, Chicão, voltando ao assunto, eu acredito que hoje a Câmara de Pinhais ela está muito mal representada na questão de cultura, de conhecimento, na questão de o que estão fazendo ali realmente. Nós temos ali 17 vereadores, né, onde a grande maioria deles ali estão apenas a seu interesse próprio para manter lá os seus assessores, mantém os seus salários, mantém os seus cargos e fecham os olhos para qualquer papel que venha.
Eu acho um absurdo hoje nós termos aí, estamos gastando ali milhões no Maria Antonieta, naquele velódromo que já tem uma discussão de quase 10 anos. Eu acho um absurdo você investir tanto recurso nisso se a nossa saúde está abandonada. Eu acho um absurdo você emprestar do governo do estado, do Ratinho, 20 milhões de reais para pagar, sendo que nós já temos mais de 200 milhões em dívidas, e um absurdo para investir apenas em calçada. Tudo bem, a calçada é legal, mas qual que é a prioridade nesse momento? A prioridade nesse momento é salvar vidas. Gerli, Pois não. desculpe, sobre a Câmara de Vereadores, sobre o que é a atuação dela, nesse sentido, depois nós fazemos uma análise da gestão da Câmara de Certo. Vereadores. Você acha que está legal, que está bom, que ou Não, não a está Câmara bom, que tem que está ter péssima, mudanças né? ou não? A Câmara de Vereadores de Pinhais hoje está muito ruim, está péssima. Está péssima. Perfeito. Perfeito. E sobre a atual gestão, né? Sobre a atual avaliação que você faz da atual gestão administrativa de Pinhais. Quais os pontos fortes ou pontos fracos que você apontaria? É, você estava iniciando aí, né? Eu tive que Sim. fazer esse não o corte, mas essa interferência para a gente sair da Câmara e vir para a gestão municipal. Olha, Chicão, nós temos hoje duas Pinhais. Uma Pinhais antes do Luizão, outra Pinhais depois do Luizão. Isso não tem sombra de dúvidas. O Luizão administrou Pinhais, fez com que ela evoluísse, porque gosta do que faz. Se você observar os discursos dele hoje na Câmara, ele fala com orgulho de Pinhais, de que ele foi prefeito em Pinhais. Está indo para Curitiba porque ele fala com orgulho que pode fazer em Curitiba o que fez por Pinhais, porque ele gosta, ele ama o que faz. Mas um dos grandes erros dele foi colocar Marli, que é totalmente o oposto disso, que claramente denota-se que não gosta do que faz, não gosta de ser prefeita, não gosta de estar nos eventos, não gosta de se comunicar com as pessoas, não gosta de estar nos comércios, não gosta de estar nas ruas. Enfim, ela não gosta do que faz. Então, essa é a minha avaliação. Nós temos dois opostos ali, né? Então, nós temos a gestão Marli e a gestão Luizão. A gente não pode considerar que a gestão Marli foi a gestão Luizão. De forma nenhuma, nem de longe isso. Hoje, apenas se mantém aquilo que foi agregado nas gestões anteriores, apenas se mantém, mas, na verdade, nessa gestão, não tem nada que se possa dizer de bom. Infelizmente, quase todos os meses, de 2 a 3 anos para cá, nós vimos Pinhais nos jornais, e não foi de forma positiva, foi sempre de forma negativa, sempre algum problema, ou eram os óbitos da maternidade de Pinhais, ou é a falta, é o raio-x que está quebrado. Quer dizer, você gasta 20 milhões com calçados, mas não arruma um raio-x quebrado, sabe? Um raio-x, uma coisa simples. Hoje você não tem nada, você não tem se você precisar de uma UTI, que seja três, assim como Colombo fez. Colombo pegou o PS, que eles têm o pronto atendimento lá, e durante a epidemia eles fizeram lá 6 leitos de UTI. Fizeram 6 leitos, sem precisar estar lá. Mas Pinhais não tem agido em nada, sabe? Mesmo com todos os recursos, colocam os carros na rua para dizer, ó, fica em casa, sabe? Fecham os comércios ali ou restringem os horários, aí você acaba aglomerando as pessoas dentro desses horários, porque é pior. O decreto, ele não consegue atingir a vida daquele que sai para a rua, ele atinge quem está ali no trabalho, no comércio, né? Se você pega lá 10 pessoas que precisam comprar num comércio por 10 horas e você diminui para 5 horas esse comércio, essas 10 pessoas vão continuar indo lá, só que no mesmo horário. Você vai aglomerar pessoas. Isso tem sido ruim, não só aqui, mas em todos os municípios que tiveram feito trabalhar dessa forma, ou realmente fecha tudo, ou abre tudo e até amplia os horários. Porque o que nós não queremos é pessoas aglomeradas, pessoas juntas, indo no mesmo horário, no mesmo local. Então, em todos os sentidos, da sua primeira decisão como prefeita, como gestora de Pinhais, de trancar salários, de tirar benefícios, de tirar plano de carreira de funcionário público, porque dizem que funcionário público não ganha eleição. Então, você nota muitas decisões erradas, onde você favorece várias pessoas, onde você pega uma pessoa que não fez a terceira série e coloca como diretor de um funcionário concursado de muitos anos que está lá. Então, você tem esse prejuízo que a pessoa chega mandando e acaba tirando a vontade desse outro funcionário público de produzir. Então, esse é um problema muito grande que nós temos. Então, eu não tenho como avaliar de forma positiva essa gestão, vendo quão foi boa uma outra gestão, a gestão Luizão. Agora, Marli não é Luizão, e isso deu para perceber. Então, não tem como
eu dizer que a gestão vai bem porque não vai bem. Eu não quero ser enganado, tapeado por patrolas, eu não quero ser tapeado por calçados. Eu quero, quando precisar de saúde pública, eu quero que ela funcione. Quando eu precisar de um remédio, eu preciso ter esse remédio. Porque muitas pessoas, igual a mim, não tem plano de saúde, não tem AMIL, não tem como sair para fora do município para se tratar. Eu tive muitos problemas ano passado, inclusive com meu filho, tive que levar na UPA e não deu. Tive que ir lá para Campina Grande do Sul. Chega de terceirizar a saúde, chega de jogar a saúde nas costas dos outros municípios. Basta colocar uma linha de ônibus, como o Greca fez em Curitiba, colocou uma linha de ônibus que leva do Santa Cândida direto para Campina Grande do Sul. Quer dizer, jogando a responsabilidade. Quando nós precisamos de saúde, ou vamos para Campina Grande do Sul, ou vamos para Campo Largo, tendo que atravessar cidades e muitas vezes sangrando, dentro de ônibus, dentro das filas, no chão. E muitas vezes que as pessoas vão até de táxi, não tem um dinheiro para pagar um táxi, não tem dinheiro para pegar um Uber. Então, isso tem sido muito ruim. Prioridade, saúde, educação e segurança. O resto, se der, a gente faz. Perfeito, perfeito, muito esclarecedora, né? Muito esclarecedora essa tua análise, né? E realmente uma análise educada, uma análise baseado, né, em algum histórico que você mesmo pesquisou também, que você sente como morador do município de Pinhais, né? Jerry, nós estamos finalizando o nosso programa e eu deixo aqui um espaço para suas considerações finais e desde já agradecendo a sua disposição em nos dar essa entrevista e participar desta live. Chicão, eu que agradeço por ter essa oportunidade de você ter me aberto esse espaço no teu programa. Agradeço a todos que participaram também na live. E quero deixar o meu recado, né? Porque, assim, é muito fácil você sanar um problema agora, você precisar de uma cesta básica e ganhar agora, né? Como assistencialismo. Mas o que nós precisamos realmente é que criem-se leis para que não atenda a mim, não pense em mim, pense nos meus filhos e nos filhos deles. Criem-se boas leis para que dê dignidade para nós, para que nós não precisamos chegar no ponto de pedir uma cesta básica, para que nós não precisamos chegar ao ponto de ter que pedir coisas. Nós não queremos pedir coisas, queremos leis que possam desenvolver o município, queremos leis que possam nos dar condição de ter dignidade, de ter trabalho, de ter renda e de ter prosperidade. É esse que é o meu recado para as pessoas também, que votem consciente, né? Votem pensando no seu filho e nos filhos deles e não apenas para sanar um problema agora. Chega dos mesmos, como já dizia há muito tempo, chega dessa história de toma lá da cá. Eu não quero tomar lá da cá, né? Então não vote em pessoas que te prometam coisas que vai te sanar problema agora. Vote em pessoas que você realmente vai saber que vai atender, que vai ter condição de ser cobrado. Não vai estar por aí construindo viaduto, pontes, mas vai estar por aí fiscalizando e fazendo o seu papel que tem que ser feito. Legal, você falou, lembrou aí, chega dos mesmos, era o quem cunhou essa frase foi, se eu salvo engano meu, um político lá de Foz do Iguaçu, Jamil Nakab. Ele falava, Exatamente, ele chega tinha dos mesmos. isso, e ficou muito na nossa memória isso, né? E frase certa para a época de agora, né? Seria, porque realmente chega dos mesmos. Eu não aguento mais você observar as mesmas caras de sempre, as mesmas caras de pau de sempre, né? Que somem por 3 anos, e quando é ano eleitoral, eles viram santo, né? Por isso que chama santinho o papel do candidato, porque eles viram santo. Eles abraçam as crianças, eles vão na casa de todo mundo, eles doam cesta básica, eles fazem de tudo para te convencer. Legal. Quem dera É isso isso que aí. eles fizessem todos os anos, né? Porque daí todos os É. anos teríamos obras, teríamos tudo. É exatamente. É isso aí. Então vamos fazer uma pose aqui para depois a gente printar para uma foto, tá ok? Tá ok. Valeu, Jerry Barros. Um grande abraço para Então, você. obrigado. Muito obrigado e obrigado a todos vocês que estiveram conosco até agora. Um abração. Abraço, Chicão.